Alô galera, começa agora a nossa live Wagner Montenegro, Pop Forró. Um abraço muito especial desde já, Alex Mascarenhas, Aline Araújo e todos os moderadores do Pop Forró. Alô você do Brasil inteiro, mais do que nunca, se quiser pedir sua música, quiser um pouco falar de mim, quiser saber um pouco mais da minha história, da minha vida, estamos aqui reunidos para falar com você. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Boa noite desde já. Aqui em São Paulo atrasamos um pouquinho, 9h10 da noite, e no Nordeste 8h10. Mas vem cá, vem junto com a gente. Começa agora a nossa live. Sucesso, caviar com rapadura. Sucesso, isso é amor. Isso é amor. O que vou fazer pra você regressar? Te quero de novo, de volta, só pra mim. Desculpe o meu jeito, criança, de ser. A indiferença só te fez sofrer. E agora quem tá na peleja sou eu. Minha, na nossa, do Brasil inteiro, em nossas vidas. Wagner Montenegro ao vivo, venha falar comigo, venha conversar comigo. Essa live aqui hoje especial, diretamente pro Pop Forró, pro Brasil inteiro. É, Sueli, quer pedir sua música? Sueli tá pedindo um alô. Sueli, um alô pra você, querida. Edjane Santos. Alô você do Brasil inteiro, minha galera da Bahia, do Pernambuco, do Maranhão, do Ceará, do Piauí, estamos juntinhos, hein? Wagner Montenegro ao vivo. Lediane da CP também. Lediane da CP, essa galera da calcinha preta que eu amo de paixão. A melhor banda de forró do planeta. É, vamos nessa. Laís Daniele, um abraço. Minha rainha aí do Pernambuco, Laís Daniele. Vilma Lopes, estamos juntinhos, estamos ligados. Alô, meus amigos, vem cá. Alô, Biel, essa é pra você, hein? Esse é um sucesso da voz do meu saudoso, do mestre do forró, o rei do forró, Daniel Dial. E eu tenho o prazer aqui de relembrar pra toda a galera, até porque me conhece e sabe que eu curto muito, sou muito ligado aos amigos da banda Calcinha Preta, que fazem sucesso não só no país, mas no mundo inteiro. Tô morrendo de saudade. Quanto tempo sem te ver. Como é grande esta cidade. Eu não sei aonde está você. Por que não me telefona? O que foi que eu te fiz pra sumir por tanto tempo, me deixando triste assim? Eu quero ser feliz. Você do Brasil, liga pra mim agora. Foi, ligue ao menos pra saber como eu estou. Liga pra mim, eu acho que mereci. Seu amor, daquele amor que já foi teu, liga pra mim, ao menos uma vez.
Deus. Agora você aí da live vai cantar comigo assim, ó. Vem comigo. E vai voltar pra mim. Vai, Jonathan. Hello, hello, liga outra vez pra me dizer. Você do Brasil, meus irmãos, meus amigos verdadeiros e leais pelo país inteiro, que não chegou ao fim. De Famose, Jardim Conquista, São Paulo. Alô Brasília, alô Pernambuco, Bahia, alô galera aí da minha Bahia especial, do Ceará, estamos juntos. Vai dar um especial, muito, muito especial, alô muito especial aqui para a galera de Forró de H, de Acopiara, que teve a sua estreia ontem e foi, ó, sensacional. E aí, meus amigos, quem tá falando mais comigo aí? Estão pedindo uma do caviar. Uma do caviar? Vamos lá do caviar então. Vamos lá do caviar assim, ó. Aquela que nós colocamos na live. Alô Alex Mascarenhas, Top Forró. Essa é a melhor. Débora Silva, um abraço. Alô Rafaela Eugênio. Alô Maria. Rio de Janeiro. Alô galera do Rio de Janeiro. Em breve estaremos aí. Lembrar a galera que estamos com o escritório WM Frizz Shows e Eventos. Se você quiser levar o Wagner Montenegro para o Brasil inteiro, é só ligar aqui em São Paulo no nosso escritório, que o Dr. Ricardo vai te atender com o maior carinho. Vamos de quem agora? Caviar com rapadura. Essa marcou a minha vida, principalmente a galera do Brasil inteiro, do Maranhão, do Ceará, do Piauí, enfim. Entre ele e eu. Essa é uma música que quem gosta de estar apaixonado vai lembrar. Bora, Leozinho! Quanto tempo faz que eu te perdi? Eu sei que você deve estar com outro alguém. A barra tá pesada sem você. Meu coração agora está vazio. Você está cansada de chorar. Esse cara só te faz sofrer. E ainda tá em tempo de voltar. Pare um pouco e tente me aceitar. Porque o cara que te ama, ó, sou eu. Entre ele e eu, quem mais te deu carinho? Entre ele e eu, quem mais te deu amor? Diga se ele foi melhor que eu. Melhor que eu. Entre ele e eu. Aracaju Sergipe está colado aqui na nossa live. Galera, decidimos fazer essa live aqui. O Leozinho, grande instrumentista, grande violonista, guitarrista, Dr. Ricardo, grande instrumentista, grande tecladista do Pernambuco, meu amigo, meu sócio, meu irmão, meu cúmplice, meu amado aqui, ó, Fernando Rian, marcando presença, nosso sócio empresário no escritório. Tem mais algum recado, alguém? Se você quer falar comigo, é só perguntar aí alguma coisa, tá bom? Alô, galera do Heliópolis, Real Parque. Ribeirão Pires. Vila Pires. O Brasil inteiro tá ligado aqui na gente. Estão pedindo Cavaleiros, Calcinha Preta, e você fazer uma homenagem pra cantora que morreu, a Lisa Clívia. Essa é a melhor cantora que passou nesse plano da nossa terra. Lisa Clívia está ao lado do nosso Senhor. Assim a gente crê. Uma grande artista. O Éder tá pedindo pra mandar um alô pra ele, tá bom na Bahia. Éder Real. Alô, Éder Real. Meu grande amigo. Marcando presença aí na nossa live, a nossa Bahia em peso está aqui, com certeza.
coração. Essa é uma canção linda. Senhoras e senhores, vem. Da Bahia para o mundo. Olha, meu amor, eu não posso aceitar a maior desilusão, é querer ter, não conseguir e nem sequer tocar. Não tenho culpa desse amor acontecer. Machucar o meu e o seu coração. Essa é uma homenagem aqui do meu mais íntimo para Elisa Clive e toda a família, para a família Cavaleiros, que eu tô sabendo aí que o nosso amigo saudoso, ao qual seu fã Jailson, olha o rei, tá voltando para a banda aí. Que o seu retorno, sua volta seja abençoada. Cavaleiros do Forró, Elisa Clive, Bel, enfim, toda a galera, Ramon Costa. Alô, meu amigo, meu, minha central Ramon Costa aí, ó. Toda a galera, um abraço do Wagner Montenegro. Algumas perguntas? Alô, você, quer conversar? Vamos falar? Quer saber um pouco mais da minha história, da minha vida? Venha cá, eu estou aqui para responder você. Todo mundo tá querendo caviar, não tem jeito. Caviar com rapadura? Acredite. Acredite. Mandar um abraço especial para minha casa, meu filho Wesley, Alice. Pessoal de Guarulhos também. A Ivone, toda a galera aí marcando presença. Acredite, caviar com rapadura? Saudoso Berg Abelo, Berg Lima. Essa vai especial também pra galera do Maranhão. Um alô especial, galera da Bahia. É. Acredite, eu te amo demais. Acredite, eu te amo demais. Acredite, você é cor da paz. E no cio, seu cheiro me atrai. Sou feliz, minha vida, minha paz. É tão lindo esse amor, vai além do infinito. Mas acredite, acredite, eu te amo demais. Acredite, eu te amo demais. Esse sonho de verão, tão suave e cantador. Acredite, você é cor da paz. Demais. O pessoal quer saber da turnê que você vai fazer em São Paulo a partir do novos projetos. Alô, galera. Estarei numa nova turnê aqui em São Paulo em breve. É, como falei, estamos com o escritório aqui, WM Event, Freeze Event, Shows Events. Se você quiser contratar, estaremos em São Paulo numa mega estrutura, numa mega, mega som, novo show, Wagner Montenegro. Lembrando que é sucesso, tanto o forró das antigas como os atuais. E relembrando o sucesso das bandas aí, porque eu tenho certeza que você que está me vendo agora sente falta do forró autêntico. Sente falta do forró romântico, sente falta das letras de qualidade, não desmerecendo ninguém, mas hoje em dia o pessoal está deixando de valorizar as verdadeiras melodias, os verdadeiros artistas, ao qual tive a honra e o prazer de dividir o palco com vários artistas renomados, Duílio Mendes, Juliana Martins, Solange Almeida. Cara, sou galera do bem. Dividi, fiz participações com muita gente boa. Beuel, Oliver, Marlos, Viana, Paulinha Abelha, a nossa rainha Silvânia Aquino. Queria mandar desejar um abraço a toda a galera do fã-clube Silvânia e Paulinha, o Sérgio Abelha, minha amiga Seição, Lázaro, toda a galera aí que com certeza curte o forró autêntico. Então tenho certeza que estaremos em breve aqui em São Paulo fazendo essa turnê para vocês. Na música do seu CD solo. Meu CD solo?
Eu vou fazer uma aqui rapidinho pra galera, que essa tá no forno ainda. Alô, meu irmão Batatinha, Nael Batatinha. Por 4 anos, diretor musical, compositor, arranjador, baixista, guitarrista, violonista, enfim. Era o cara na banda Calcinha Preta. Essa música agora que eu vou fazer a capela aqui é dele. Eu tenho certeza que ele está me vendo agora. Está lá em Ribeira do Pombal, Tucano, naquela região. E essa música é sua. Sabe, eu ainda não te esqueci. Vivo em função do que eu vivi por ti. Agora o refrão. Te amo, te amo feito louco. Você é meu tesouro, pra sempre a dona do meu coração. Te amo, te amo feito louco. Você é meu tesouro, pra sempre a dona do meu coração. Essa é sucesso que está vindo agora no forno. Sucesso em todo o Brasil. Te amo feito louco. Anderson Batera, forró de agarro, piara será. Anderson Batera, o eterno Batera, forró de H, toda a galera aí marcando presença. Tenho certeza que é o mais novo sucesso do Centro-Sul, o mais novo sucesso do Ceará. Douglas Baixista, enfim, o Will, que vem a galera aí. Quero mandar um abraço para toda a galera do Arco da Santa, meu amigo Beto, Kioma e toda a galera de Acopiara. Maiara Alves, manda um abraço para a mãe Wagner. Maiara Alves, minha amiga, um abraço para a mãe dela? Isso. Aí sim, Maiara, um abraço para sua mamãe, viu, querida? Éder, gosto muito de você. Éder Real. Éder Real, vem cantar aqui comigo, meu irmão. Em breve estarei aí na Bahia, região de Itabuna, fazendo aquele som para você. Vamos de Adão e Eva. E a galera tá pedindo o que aí, Jonathan? Olha, galera, quem tá filmando aqui é meu irmão, meu amigo, Jonathan Lacerda. Não é isso? Rezende. Rezende, Jonathan Rezende. Mais novo sucesso do Brasil. Você não esqueça esse nome. Jonathan Rezende. Esse é o cara. Tá quebrando a casa dele, mas não tem problema não. Gustavo Souza, como foi a sua entrada e sua saída na banda Caviar com Rapadura? Que antes entrou e saiu. Gustavo Souza, tive a minha primeira passagem pela banda Caviar com Rapadura no ano de 2000, se eu me falha a memória, 2000, 2001, e saí nos meados de quase 2002, alguma coisa. Tive na Caviar por 2 vezes, viu, Gustavo? Na outra vez eu tive a oportunidade de voltar para a banda e estava com a Duílio Mendes, a nossa Juliana Martins, que hoje será que é forró lá no Ceará, ela com o marido dela, Caldinei. E a Caviar com Rapadura é um divisor de águas na minha vida. Todos que me conhecem sabem que eu amo essa banda de paixão. Hoje está aí nos vocais de volta a minha amiga Adriana Maia Cunha, com o empresário Ozanã de Fortaleza, que é o dono da Canários do Reino. E essa banda com certeza vai ficar e estará marcada para sempre na minha vida e na vida da galera. E como foi sua passagem na banda As Mulheres Perdidas? Só um instantinho, não entendi. Como foi sua passagem nas Mulheres Perdidas? Minha passagem nas Mulheres Perdidas. Quem tá perguntando, Jonathan? É o... Gustavo. Gustavo, minha passagem nas Mulheres Perdidas, eu quando fui sair da Caviar com Rapadura pela primeira vez... Alex. Quando eu saí da banda Caviar com Rapadura a primeira vez, eu fui contratado pra banda Fogo Ardente, de Sergipe e Aracaju, que o proprietário era Leozinho, irmão do Júlio Viana, que até então, recente, esteve à frente aí dos shows e da venda de shows da banda Calcinha Preta. Em seguida, me convidaram para ir para Mulheres Perdidas. E nessa brincadeira, se eu não falho a memória, foram 3 vezes agora, pós-Gugu, eu fui em 2015 e voltei para a banda para fazer o São João. Quero mandar um abraço especial aí para toda a galera de Sergipe. Biel Lopes, ele falou, o que você acha dessa fase do forró difícil, do forró romântico tá morto? Se ainda existe uma salvação. Biel Lopes, é aquilo que eu falei para vocês. Eu sou suspeito a falar do forró romântico, porque venho dessa safra de Edson Lima, Batista Lima, Daniel Dial, Marlos Viana, enfim, dessa galera aqui, Mastruz com Leite, Kátia Silene, enfim, para lembrar da galera aqui, Eduílio Mendes. Eu acho que tem solução. Não desmerecendo aqui o trabalho de ninguém, eu acho que Júnior Viana, toda essa galera aí que tá no Vaneirão,
que vem hoje, Mano Walter, por Deus eles têm o privilégio de vivenciar o sucesso. Agora, o que é romântico, a letra, quando se fala de romantismo, ela toca o coração. Então o nosso forró está faltando isso. Eu acho que quem acabou, de certa forma, com isso no forró, foram os empresários, não os músicos, não os cantores, não os holds, enfim, não a galera que conduz isso daí, mas quem vende. Mas eu tenho certeza que o que é bom, o que é de coração, nunca morre. A pessoa mais importante da sua vida está mandando pedir para você mandar um oi. Chama-se Alice. A pessoa mais importante da minha vida, minha filha Alice. Papai te ama, viu, filha? Papai ama o Wesley também. E você, com certeza, faz parte da minha vida. Vocês são a minha vida. Não tenha dúvida disso. Não esqueça depois de conseguir uma oportunidade aí com o nosso amigo do violão. Marcelo Souza Oliveira, esse cara muito humilde, está te elogiando. E quer que você cante O Vento Levou. O Vento Levou, Marcelo? Marcelo Souza Oliveira. Marcelo Souza Oliveira. Cara, eu tenho uma coisa na minha vida, Marcelo, e quem me conhece verdadeiramente sabe do meu dia a dia. A chave do ser humano chama-se humildade. Se você não tiver humildade, você não alcança o sucesso. Você pode até alcançar o sucesso, mas o que é dado por Deus, ele permanece. Então, quando você tem humildade, o dinheiro, condição social, milhões na conta, não te muda. Porque o caráter é dado por Deus e é conduzido pela tua mãe e teu pai. Quando você vem a esse mundo aqui, Deus já te coloca no ventre da tua mãe o que você vai ser. Então, querida, a humildade, ela é a chave, ela é a porta de tudo. Por isso que quem me conhece sabe. Eu tenho certeza. Alô, meu amigo Abraão, do Maranhão. Grande músico, baterista, grande empresário do Maranhão. Acompanha aí tão somente a carreira de Daniel Dial. E eu tenho certeza que, em breve, esse forró romântico, Marcelo, ele vai voltar. Mi maior. E o vento levou. Na voz de Marquinhos Maranhão. Enfim, muita galera linda que gravou essa música. Deixa eu te dizer que você se foi. Não consigo mais dormir. Eu não consigo te esquecer. As mulheres que estão acompanhando a live, cante comigo, por favor. Alex Oliveira, um abraço. Este dia que você se foi, eu não consigo mais dormir. Eu não consigo te esquecer. Silvânia. Tá faltando alguma coisa em mim. Porque a parte está aqui. Moderadores, ó, amo vocês. Mais perguntas? Graças Andrade. Quem? Graças Andrade, Manoel. Graças Andrade, um abraço especial. Wagner Lima. Wagner Lima? Daiane Silva. Daiane Silva, Wagner Lima, eu acho que é da CP lá de Aracaju. Isso. Não é isso? Wagner Calcinha. Isso. É. Como que era a sua relação com os integrantes das bandas e com o polêmico Gilson? Gilton Andrade. Gilton. Polêmico Gilton.
Olha, graças a Deus é o que eu falei. É, relação com o empresário é você respeitar e cumprir com as suas obrigações. Eu, por onde passei, eu acredito que eu deixei portas abertas e janelas abertas. Como falei, a humildade é a chave de tudo. Toda a galera fala aí da questão de Gilton Andrade, do proprietário. Para quem não sabe, Gilton Andrade é o proprietário da Calcinha Preta. E por ironia do destino, hoje está afastado da banda. E hoje é meu irmão, meu amigo Sérgio Andrade, que está conduzindo com seu filho Dudu e toda a galera do escritório da Calcinha. Mas Zequinha Aristides, que é o proprietário, o antigo proprietário da Caviar com Rapadura, é, Carlos Aristides, a ECDs, enfim, minha relação com eles foram sempre a melhor. Mas hoje em dia existe a questão de você ultrapassar as barreiras. Você respeita o teu trabalho. Acho que isso é o mais importante. Perguntas? Perguntas? Kelvis Dantas de Fortaleza, meu um abraço. Kelvis Dantas, melhor divulgador, melhor empresário, o cara que faz arte como ninguém. Você é meu irmão, Kelvis. Você conhece a minha história. Desde o bairro da Serrinha, em Fortaleza, desde a Avenida Dedé Brasil, você me acompanha. Sou seu irmão, sou seu fã. Daniela Vieira, de Fortaleza, sua fã. Daniela Vieira, um abraço. A morena mais linda aí de Fortaleza. Tô chegando aí, hein, Daniela? Vou lhe conhecer pessoalmente, vou lhe dar aquele abraço especial. Vou fazer um limão pra ela, ela é fã do limão. Lucas Anderson, Leozinho, guitarrista, é um show. Leozinho, guitarrista, aí. Lucas Anderson, manda um abraço pra ele. Abração pro meu irmão Lucas Anderson aí, Lucas. Esse é o cara. Doutor Ricardo e ele aqui, ó. Alex Mascarenhas 2, cheguei. Alex Mascarenhas, chegou, hein? É, meu amigo, você é o cara, você é especial. Hoje estou aqui nessa live porque você está me permitindo, porque você é esse cara maravilhoso, generoso e de um coração do tamanho do mundo. E só tenho uma coisa para falar para você. O que é seu, ninguém toma. João Dourado. Manda um abraço para Boquira, Bahia. Ô, Boquira, Bahia. Em breve estarei em Boquira, né? Na Bahia. Um alô pro Kel Chaves, o designer do Pop Forró. Kel Chaves. Kelvis Chaves, não é isso? Isso. Kelvis Chaves, o melhor design do Brasil. Esse eu assino embaixo. É o design do Pop Forró. Esse é o cara. Kelvis, sou seu fã. Eduardo Cruz, manda um abraço aí para o Eduardo Filho, de São Paulo. Eduardo Cruz, eu mando um abraço para o Eduardo Filho, de São Paulo, é isso? É isso aí, Eduardo Filho, que está aqui em São Paulo. Aquele abraço do Wagner Montenegro. Galera, vamos pedir música aí. Estou pedindo Não Dá Para Esquecer da Caviar. Não dá pra esquecer? Pronto. É assim, ó. Não dá pra esquecer. Se tudo que eu vejo lembrar o teu sorriso. Se tudo que eu quero é você comigo. Se o sonho mais lindo vivi com você. Não dá pra ficar imaginando como é que seria. Unida do tédio, amor, nossas vidas, dizer o que o meu coração quer fazer. Amar o Brasil inteiro, caviar com rapadura. Manda sua Lima, agora quero saber seu relacionamento. Qual era o seu relacionamento com o Antônio Berg Lima, que inclusive fala que é nosso amigo. Anderson quem? Anderson Lima. Anderson Lima. Um abraço mais especial para o Abraão também, do Maranhão. A minha relação com o Berg Lima sempre foi especial. Lógico que na época, hoje eu 38 anos, na Caviar com Rapadura, ainda um menino, um cara começando uma história, começando uma vida, principalmente na carreira artística. E tivemos alguns contratempos, mas contratempos de bastidores de banda, né? De bastidores de palco, de camarim. Mas eu quero deixar bem claro aqui, Anderson. Se tem um cara que eu sou fã, que para mim não é só amigo, é amigo também do Fernando Rian, que vai para casa do Fernando quando vem aqui para São Paulo, que hoje é evangélico, acho que mora em Feira de Santana, né, Fernando? Deus chamou, teve um chamado com ele e hoje ele canta para Jesus. Se existe um cara que eu sempre admirei e disse isso para ele sempre, que ele é o cara que tem palco, que canta, que tem um gogó de ouro, e que eu sempre falei para ele que no palco ele era um Rick Martin. Chama-se Berg Lima. Esse eu sou fã.
Alô, Lázaro Silva, meu irmão, meu brother, esse é meu amigo, ó, do coração. Vai estar em Poço Redondo esse mês, eu acho que esse mês ele vai viajar. Lázaro, Seição, Daiane, a irmã, enfim, Rafael, Eugênio, Maria, Nininha, toda a galera aí, ó, a Rafa, toda a galera de Poço Redondo aí, com certeza mora no meu coração. Boca de bode aí, de Guanambi, Bahia. Alô, galera de Guanambi, que eu estive várias vezes com a caviar com rapadura, mulheres perdidas. Meu amigo, Boca de Bode. Mas é o Paulo, meu irmão. Rapaz, você colocou esse apelido, Boca de Bode, mas tá valendo. Sou seu irmão. Guanambi, essa cidade maravilhosa. Alguém mais? Paulo Afonso Bahia tá assistindo. Paulo Afonso Bahia. Pensa numa terra boa de festa. Paulo Afonso é maravilhoso. Vamos cantar? Nossa, no Silva, Wagner. A galera de Poço Redondo, Sergipe, está esperando o seu nome. Alô, galera de Poço Redondo. Wagner Montenegro está aí, ó, coladinho com a galera. Lázaro estará aí, hein? Em breve. Vou te amar como nunca ninguém te amou. Vou te deixar como nunca ninguém beijou. Te devorar como um animal faminto, como Adão e Eva nus no paraíso. Sei que você não é feliz, por isso me procura. Essa música é maravilhosa. Vamos de novo, refrão. Vou te amar como nunca ninguém te amou. Vou te deixar como nunca ninguém beijou. Te devorar como um animal faminto, como Adão e Eva nus no paraíso. Aí canta, aí canta. Tá escondendo ouro. Tá escondendo ouro. Alex Mascarenhas, quer saber qual é o seu projeto 2018 aí? Alex Mascarenhas, meu projeto 2018 já tenho desde já aqui consagrado com você. Essa oportunidade que eu tenho hoje de fazer parte da tua vida, da tua história, desse grupo maravilhoso que é o Pop Forró. Essa página que com certeza vai crescer muito mais. Se eu não me engano, a memória já está quase 10 mil, se não tiver mais. E vai chegar a 1 milhão. Porque você é um cara abençoado, Alex. 2018, lançar um CD novo. Estarei no Ceará agora fazendo uma turnê. E em breve em São Paulo agora, lançando essa turnê com disco novo. E lembrando a galera aí do Brasil, se você quiser contratar o Wagner Montenegro, é ligar para Frizz Shows e Eventos aqui em São Paulo, o Dr. Ricardo. Então, telefone aí, né, Fernando? Vou passar o telefone aí para a galera, que é o contato de shows. Alô, Luiz, da Imagem do Som, empresário do Ovelha, empresário hoje aí que traz a calcinha preta para São Paulo. Toda a galera vai estar aqui juntamente conosco também. Só pegar o telefone aqui para a galera aí que quiser levar o Wagner Montenegro. Tá ali, ó. Olha lá, anotado ali, ó. 11, código de área, após o 9-6888-4312. 11, código diário, após o 9-6888-4312. Falar com o Dr. Ricardo. Frizz, shows e eventos. WM, o escritório. Tem planos para gravar um DVD? Se gravar, se tem alguma pessoa em mente para convidar? Não entendi. Gustavo está perguntando se você tem planos para gravar um DVD oficial e, caso grave, com quem você convidaria? Olha, Gustavo, obrigado desde já por me acompanhar aqui na live, por acompanhar a minha história. É um prazer tê-lo aqui, viu, Gustavo? Meu sonho em gravar um DVD, eu tenho certeza, é trazer meus amigos verdadeiros. Galera da Calcinha Preta, galera da própria Caviada, Nana Maia, a galera da Limão com Mel, a galera do Mastruz, enfim, Daniel Dial. Poucas pessoas sabem, mas eu tenho uma relação muito ampla com Daniel Dial, com o Luciano Dial, com o Júlio, Joque Tan, toda a galera Dial. Porém, com ele, lá em Aracaju, dividimos miojo juntos. Olha aí, Brasil, estou revelando aqui para você. Daniel Dial e Wagner Montenegro dividiam miojo juntos. E quando eu comprava ainda os Danones
pro Wesley, meu filho, que tinha 4 anos, Daniel ia lá e comia. Pensa num cabra igual a mim que come, Daniel Dião. Isso é uma revelação de bastidores, mas é o rei do forró, melhor cantor de todos os tempos. Pegue Rabelo também, um grande abraço, ao qual o seu fã? Vou sair de cena, é uma música? Vou sair de cena. Vou sair de cena. Tu pegou, doutor Ricardo? Isso aí é com você, doutor Ricardo. Olha a cara do doutor aí, dá uma olhinha. Olha lá, olha você na Rede Globo. Preciso de um tempo pra pensar se isso tudo vale a pena. Eu não sei, que nessa história me deixei levar. Te dei a minha vida, me machuquei, sem pensar me ferei, sem querer me ferir. Mas na verdade eu não sei o que é o certo pra mim. Feito um filme de amor, uma novela ou coisa assim. Eu me sinto um ator esperando o fim. Vou sair de cena. Música nova, Nael Batatinha. Vai vir no meu CD novo ao vivo. Vou sair de cena. O Eder, quem pediu? Desde o início da live o Eder tá pedindo agora. Eder Real. Eder Real pedindo Vou Sair de Cena? É. Cantei na capela agora pra você, Eder. Quero mandar um alô especial pro Mike. É, meu amigo Mike. Tá apoiando aí o nosso deputado estadual em Ilhéus aí. Nosso amigo. É, agora eu vou lembrar aqui rapidinho. Cosme Araújo. É esse aí. Meu amigo Mike. Esse é o cara. Grande produtor, grande arranjador, grande músico. Mas alguém, vamos falar comigo aí, Brasil. Vem falar, vem fazer sua pergunta, vem saber da minha história. Cristiane Souza dos Santos está ligadinho. Cristiane Souza dos Santos. Essa eu tive o prazer e a honra de conhecer o papai dela, a mamãe dela lá em São Bernardo. Pensa numa mulher cheirosa, conhece toda a galera do forró. Cristiane, um abraço. Qualquer dia eu vou comer aquele feijão com arroz lá na sua casa, hein? Silvanir Silva. Silvanir Silva. Um abraço para você. Você mais gosta de cantar da época da Conselheira? Olha, quero deixar aqui bem claro, às vezes as pessoas me perguntam e às vezes me taxam sem eu saber, né? Sabe, Léo, acho que eu já comentei isso com você, o Fernando sabe, o doutor Ricardo. Eu por ter participações na Calcinha, que graças a Deus não é uma não, viu? Tem um cabra aqui em São Paulo dizendo que é ex-vocalista da Calcinha Preta e por onde vai se faz passar por vocalista da Calcinha Preta. Eu acho isso muito feio, sabe, galera? Você tem que falar e ser o que é. Eu tenho grandes participações na banda Calcinha Preta porque tenho amigos lá. Deixei amigos verdadeiros. Os artistas que lá passaram, Silvânia, Paulinha, Marlos, Neto, Bel, que já ainda está, Najara, Ana Gouveia, são meus amigos. Desde os holds, desde os seguranças, né, que é o Capitão e o Sibonaldo, desde o Pezão, motorista, do Carlinhos, toda a galera ali, e até mesmo dos donos. Eu, graças a Deus, deixei amigos. Então, assim, eu não sou um ex-vocalista da Calcinha Preta. Eu tenho grandes participações da Calcinha Preta. Sou ex-vocalista da Caviar por 2 vezes. E Mulheres Perdidas, se eu não me falha a memória, 3 vezes, né? 3 vezes, né? Cantei na Menina Faceira, a galera de Araci também. Tive a honra de dividir o palco com Camila Vitorino, grande cantora da Menina Faceira, de Araci, Bahia. Então, galera, eu acho que é assim. Você se condizer que é uma coisa, é muito chato. Você tem que ser o que você é. Você tem que ser você, verdadeiro. Ronaldo Silva, que eu ouvi Paulinha. Ronaldo Silva. Paulinha, a música que Leozinho gosta de cantar. Pensa numa música linda. Paulinha. Essa vai pra nossa musa do forró. Paulinha Abelha. Não há quem... É só maior. Não há quem te... Vamos do refrão logo? Paulinha, me diz o que é que eu faço. Paulinha, te amo, amor. Paulinha, me diz o que é que eu faço. Quem pediu ela? Ronaldo. Ronaldo.
você, Paulinho. Viu, Ronaldo? Paulinha. Tô pedindo pra cantar um da Limão. Da Limão? Vamos aquela, tomar conta de mim, vamos. Daniele Vieira, de Fortaleza, fã da Limão com Mel. Essa é pra você. E todos os amantes da Limão com Mel, ao qual sou fã também, claro, né? Caí a madrugada há muito tempo sem te ver. A saudade tá machucando o peito. Minha vida é solidão. Beijo, nossa cama só tá faltando você. Já tentei, já pedi tudo pra estender. Tá difícil de aumentar o coração. E no nosso quarto as lembranças desse amor. Sinto o cheiro do perfume que você deixou. Do lençol da nossa cama. O desejo de poder de novo te encontrar. Mas eu preciso ver você se entregar. Quero ouvir você dizer quem tá me ama. Vai, Jonathan. Vem dizer quem tá me ama. Vem dizer quem tá me ama. Toma conta de mim. Me envolve em teus braços. Só você que não vê que a falta de você tá doendo em mim. Toma conta de mim. Me ajude a viver. Eu te juro, tá difícil te esquecer. Toma conta de mim. Daniela, gostou, Daniela? É isso aí. Em breve estarei cantando para você essa música. Anderson está perguntando se tem contato com o cantor Sandro Bessa e como era a sua relação na época com as Mulheres Perdidas. Anderson, Sandro Bessa é o cara do sucesso, né, das Mulheres Perdidas. Volume 1, volume 2. No volume 3, depois entrou Berg Lima, 4, e assim seguiu com Bebo, Anajara, Marlos, enfim. Mas é um cara que canta muito. E eu tenho certeza que está lá em Sergipe, em Aracaju. Hoje canta sertanejo, né? Se eu não me falha a memória, é a última vez que eu falei com ele. Mas tem um contato, sim. É porque a galera não corre, corre, né, Anderson? Fica difícil nós nos falarmos. Mas antes, eu vou falar uma coisa para vocês. Sandro Bessa, para mim, era para estar na calcinha até hoje. Cristiano de Souza dos Santos falou para você cantar o sucesso que ela gostaria de ouvir na sua voz. Só ouvir nosso amor. Salve o nosso amor. Não vou te esquecer. Essa é pra machucar o coração. Cristiane, o Anderson também conhece essa moça, o Brasil todo. Vamos fazer uma capelinha rapidinho. Mulheres, mulheres perdidas. Não vou te esquecer. Não vou te perder. Agora pense. Salve o nosso amor. Salve o nosso amor. Você decide se ainda vem me ver. Mas eu preciso ficar com você. Eu faria pelos seus carinhos. Eu só queria ter você juntinho. Eu só queria ter você juntinho. Não vou te esquecer. Não vou te perder. Agora pense. Salve o nosso amor. Salve. Mulheres perdidas. E aí, Jonathan? A galera tá falando com você aí, Jonathan? Mandaram comentar o som deles, tal. Foi? É, na verdade, foi a primeira pessoa que reclamou até agora, né? É, o som tá legal? Quem é que reclamou aí? Ah, o Diego tá perguntando se você tem contato com a Miss Lene que dividiu o palco com você. As Mulheres Perdidas. O Diego? Olha, eu soube que ela estava aqui no litoral, aqui na Praia Grande, mas me parece, Diego, ela está de volta numa banda lá em Sergipe. Miss Lani é uma grande cantora. Eu tive esse privilégio, esse presente de Deus, dividir a Mulheres Perdidas com ela. Sou fã dela, viu, Diego?
O som tá legal, não? Alô, galera, o som aí não tá legal, não? Só colocou, Rafael Eugênio colocou, tá baixo o som. Ah, tá baixo o som, né? Só tá perguntando se já aconteceu alguma gafe seu, tipo, cair no palco, alguma coisa acontecer com você. Alguma gafe, né? É. Ah, sim. Já várias. Meu amigo. Quem é que perguntou? O Alex. Alex, eu tive várias, mas eu vou contar aqui para você. Se o Rogério Valência, que eu tive o prazer e a honra de dividir o palco, que era cantor do Raio da Cilibrina, fui cantor da Calcinha Preta. Eu sou apaixonado por vaquejado e mulher, onde tem calcinha preta, a moçada é só filé. Rogério Valência. Meu amigo, nós estávamos numa feira, eu acho que se eu me falo, agropecuária, que nós fazíamos muito, a Caviar fazia muito essas feiras. Meu velho, e o palco todo iluminado, e o Russo, que era marido da Solange Almeida, primeiro marido da Solange Almeida, diga-se de passagem, ele gostava de soltar muita fumaça. E o Rogério entrou no palco, querido, e não viu o retorno. Naquela época, o som era aquele multidão de caixas, né? Não é mais hoje esses lines que existe moderno, né, doutor Ricardo? Era aquela montoeira de caixa, né? Quanto mais tinha caixa, mais a banda era boa. Chegasse com multidão de caixa, essa banda é boa, tem um som da peste. E quando começou, era o meio maior assim, mexendo as cadeiras pra frente, pra trás, quero ver, remexer, quero mais. Vem nas cadeiras pra frente, pra trás, quero ver, remexer, quero mais. Mexe, mexe, baila comigo, requebrando sem parar. A música tá tocando, menina, varando, requebrando. Quero ver, remexer. Mexe agarradinho na cintura da moleca, desce bem gostoso. Essa menina, essa moleca, essa peca, tem jeito bem gozo. Mexe agarradinho na cintura da moleca, mexe bem gostoso. Essa menina, essa moleca, essa peca, tem jeito bem gozo. Eu quero bailar contigo, meu namorado, nas pedras do Viveiras. Aí quando vê o refrão, Rogério entra dançando, ele, Berg Lima, né? Meu amigo, deu um tropeção na caixa do retorno, foi parar lá na galera. Outra vez foi Berg Lima. Quem conhece Berg Lima? Berg Lima, você aprontou tantas, meu velho. Ele tinha a mania de entrar no palco e dando mortal no palco. Nesse dia ele deu mortal. Nós estávamos cantando num palco de madeira, improvisado, né? Que a prefeitura às vezes coloca, esses palcos antigos, hoje não mais. Na hora que ele deu o salto mortal, a tábua quebrou, ele foi parar lá embaixo. E eu, várias, né? Por eu ser baixinho, pequenininho, entrava com aquele paletózinho, parecendo um pastor de igreja. Meu amigo, às vezes o paletó enganchava no microfone, eu ia parar lá no povo. É, tenho várias, viu? Tenho várias. E aí, perguntas? Perguntas? Jeane Pedro da Silva, dá uma louca no Nagumo. Jeane? Ah, Jeane, galera do Nagumo. Supermercados Nagumo. Vou fazer aqui propaganda. Jeane, a galera aí. Vou mandar não só para ela, mas também pro Luciano, que é lá do Ceará, de Cariús, se eu não me falo, Jucais. Galera de Umari tá pedindo uma música. Galera de Umari tá pedindo uma música. Lu Araújo, lá do Acopiara. Lu Araújo, um abraço. Em breve estarei aí na Acopiara, viu? No nosso saudoso Mari. Quem não sabe, a minha família biológica, a minha família de criação, meus pais, na verdade, né? São da cidade lá de Umari, município de Acopiara. Estarei em breve aí cantando para vocês. Juiz? Melhorou o som aí? Melhorou? Tá mais alto? Tá legal? Bom, né? Bom. Mais um sucesso, Mulheres Perdidas. No juiz, ó. No juiz. Juiz, inocente sou. Pelo amor de Deus, não fui eu quem matou o Esther. De novo no juiz? Naquele dia eu estava assim, mas não matei Esther, que sorria pra mim à noite dançando no bar. Sou seu fã. Trago comigo lembranças que me fazem chorar. Oh, mãe,
Cristo, juiz, inocente sou, juiz, inocente sou, pelo amor de Deus, não fui eu. Ô Jonathan, você é o mais novo sucesso do Brasil, não me deu uma água, mas tudo bem, cara. Você é o cara, bicho, eu sou seu fã. Quem mais foi o Esther? Luana de Crateús, peço na cidade moral. Crateús, ó, pra festa é top, viu? Doutor Ricardo é o cara, hein? Você tá certo, hein? Minas Gerais tá pedindo um alô. Alô, Minas Gerais, Doda, é isso? É o Doda? Grande empresário, tem uma frota aí de táxi. Se você quer andar de Campo Azul, de Ponto Chique, até Belo Horizonte e pra todo o Brasil, Doda Táxi. E agora vendendo show, fazendo promoções e eventos. Doda, sou seu irmão. Qual foi sua saída mais difícil? Cassinha Preta ou Mulheres Perdidas? Olha, minha saída mais difícil foi a Caviar com Rapadura. Mulheres Perdidas é como eu falei. Galera, eu nunca fui um vocalista integrante da Calcinha Preta. Eu tenho participações. Mas não nego a cada um de vocês que meu sonho, meu prazer era de um dia estar ali integrado àquela família. Até porque quem me conhece sabe que o meu estilo, o meu jeito de cantar, já conduz aquela galera. Mas a minha saída da Caviar com Rapadura me doeu muito. Porque eu sempre tive a Caviar com Rapadura como a minha casa. E sempre foi a minha casa. Alex Oliveira. Alex Oliveira? Isso, apresente esses músicos maravilhosos e o cameraman. Ô, oh, rapaz, o cameraman, Alex, é o principal. Isso tá aqui não, você tá louco. O cameraman é o principal, sabe por quê? É um grande cantor, tá com um trabalho novo e estaremos divulgando ele no Brasil. Ele está com a WM Free Shows e Eventos. O que tá escrito aí? Diga aí. Cadê? Aí. Apresenta esses músicos maravilhosos. Rafael é o gênio. É, top. E o câmera, né? Vamos lá. Mostra sua cara aí, meu filho. Vira pra você, pensa num cara bonito. Você, eu vou casar com você, viu? Apresente aí o tecladista. Olha aí, ó. O cameraman. Olha o cantor aí, ó. É, meu amigo. Ainda é o cara, mano. Doutor Ricardo, empresário aí, conduz o nosso escritório, grande músico. Aí, ó, olha lá. Crateús tá te olhando, o Brasil todo. Ó. Aqui, ó, Leozinho. Esse é o cara. Violão, guitarra. Produz, compõe. Eu só não namoro com ele porque eu sou muito feio. E eu, Wagner Montenegro, né? Não tem jeito, tem que ser eu mesmo. Aqui, ó, Fernando Rian. Fernando Rian. Aí, Jane, seu amor. Aí, Jane, seu amor. Comeu as bolachas todinhas. Mostra a sua bolacha aqui, ó. Aqui, não, deixa não, eu mostrar. Minha bolacha é foda. Deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar pro Brasil aqui rapidinho, olha lá. Lembrando que é você cantando e o outro comendo a bolacha, né? Aí, ó, Djane, ó, comeu uma bolacha dele todinha. Lembrando que tava cheio, hein, Ju? Tava Ju! Cheio. Aquele abraço, Ju. A deitadinha, hein? O pessoal tá pedindo, né? pro cameraman dar uma palinha. Uma palinha, e agora? Aí você tem que cantar. Aí nunca a gente segura, canta. Não, o Fernando, vai segurar pra você. Meu Deus, eu tô aí. Tá louco, meu. Vem cá, meu querido, agora você vai cantar. Vai ter que cantar. Jonathan Rezende. E aí, meu povo? Galera, Jonathan Rezende. Futuro promissor, grande cantor. Estará conosco aí pelo Brasil. Vai cantar e dar um tostão dessa voz linda e maravilhosa. Vamos com o original do Brasil. Ela me fez comprar um carro. Logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente. Falou que a rotina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. Vai pro inferno com seu amor. Deixa de ser peão e ouvir modão. Meu violão, não deixo não, não deixo não. Largar o meu chapéu pra usar gel. Meu Deus do céu,
chapéu pra usar gel, meu Deus do céu, deixo não. Não tem amor que vale isso não. Ela me fez vender meu gado pra morar no condomínio fechado. Me deu um tênis de presente e falou que a rotina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. Mas eu disse assim: vai pro inferno com seu amor. Deixar de ser peão de ouvir badão, meu piada. Deixo não, não deixo não. Largaram meu chapéu pra usar gel, meu Deus do céu, não deixo não. Eu não deixo não. Deixar de ser vaqueiro ou me forró, eu me matam, não deixo não. Não deixo não. Largaram meu chapéu pra usar gel, meu Deus do céu, não deixo não. Não tem amor que vale isso não. Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Valeu, gente. Sucesso, hein? Rodrigo Moral. Rodrigo Moral de Heliópolis. Esse é o cara aí, ó. Esse eu sou seu fã, irmão. Você é o cara, Rodrigo. Em breve estarei aí na comunidade, nesse bairro maravilhoso, nessa terra maravilhosa, Heliópolis. Esse é o cara. Saiu aí, Jonathan? Saiu e não saiu. Como é que você botou na câmera da frente aqui, ó? Eu peguei ele e sumiu aqui. Ih, caramba. Saiu aí, Fernando? Seu? Vai, não. Não, peraí, volta aqui. É só apertar na frente. Problema. Então, tô vendo também. Quase você encerra o vídeo. É, vai assim mesmo agora. Vai. Agora vai assim mesmo. Virou agora, vai ficar assim mesmo. Magrão, eu tenho um pedido. Vamos fazer Flores da Vida? Vamos. Alô, galera, fã do Zezé de Camargo. Vamos fazer agora uma pedida aqui, ó. Dele, Leozinho. Seu amor agora, não há saudade depois. Seu carinho pela vida fora, antes que o fim pare entre nós dois. Quero sua companhia, caminhar na mesma direção. É certo que um certo dia a vida nos separe em alguma estação. Quero flores em vida, seu sorriso a me iluminar. As lágrimas de despedida não estarei por perto pra enxugar. Quero viver a vida, quero flores em vida, bonitas no jardim do amor. Yeah. Eu quero viver a vida, quero flores em vida, bonitas no jardim do amor. Yeah, o nosso amor. Rodrigo Moral, melhor. Grande Gui. Léo Guita. Valeu, Rodrigo. Rodrigo Moral, grande empresário, grande irmão.
Vamos encerrar a live, né? Alex Mascarenhas, Aline Araújo, toda a galera, você que compartilhou aqui com a gente, que esteve aqui com a gente, quero agradecer desde já de coração, de botão. Olha aí, ó, ao vivo. Laércio Oliveira está assistindo, Rafaela Gêmeo está assistindo. Galera maravilhosa, muito obrigado. Isso foi um pouquinho do que a gente pôde passar para cada um de vocês. Foi um pouquinho da nossa live. Dizer que você tem que acompanhar a página Pop Forró, do meu amigo, do meu irmão Alex Mascarenhas, Aline Araújo e todos os moderadores. Eu tenho certeza absoluta que essa é a página que faz, mais do que nunca, você ter um trabalho consistente, você ter um trabalho a nível Brasil. Porque eles respeitam. Alex Alves, manda um salve aí. Alex Alves, estamos juntos, queridos. Vamos entrelinho, né? Vamos encerrar com a galera agora. Quanto tempo faz que eu te perdi? Eu sei que você deve estar com outro alguém. A barra tá pesada sem você. Meu coração agora está vazio. Você está cansada de chorar. Esse cara não sabe te amar. Esse cara só te faz sofrer. E ainda tá em tempo de voltar. Pare um pouco e tente me aceitar. Porque o cara que te ama sou eu. E ele é o que mais te deu carinho. Próxima live.